Pode ser. Olá, meus virtuosos, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas, como vocês estão? Gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida. Já tô no mercado, gente, ficando rica, mas estão escutando o som? Ou eles estão falando, ou eles estão com música alta. Então, quase não consigo falar com vocês, mas já estou aqui ficando rica, gente, daquele jeitinho que a gente gosta. Tô aqui na parte dos produtos de limpeza agora. Vamos ver aqui do cheirinho, gente, eu tenho um pouquinho de cheirinho em casa, mas hoje eles estão quase sem nada, tá vendo que não tem coala? Aqui, ó, tem, pra não dizer, tem um de alecrim aqui. Esse aqui eu tenho um pouquinho em casa ainda. Ó, esse aqui é bem gostoso. Já usaram esse jasmim aqui? Ele é bem gostosinho. Bem gostosinho mesmo. Eu vou levar ele hoje. Que eu tenho um pouco de coala em casa, mas hoje não tem praticamente nada, ó. Lá, na parte do sabão em pó agora. O marido tá ali na frente. Vamos ver o amaciante, gente. O de pé, eu acho. Será que esse aqui é gostoso? Bem gostosinho esse aqui, que é um cheirinho delicado, né? Esse é mais forte. Esse encanto é bom também, vou trocar, vou levar esse encanto pra testar. E aí um sabão líquido, né? Para as roupas escuras. Deixa eu ver um em conta. Que esteja com valor em conta, gente. Porque daí é só para as roupas escuras mesmo. Pode ser um simples Bom Biju. Nunca usei, gente. Esse daqui tá R$28,90. Deixa eu ver quanto é que tá aqueles ali. Nunca usei esse aqui. Vou testar esse, então. Tá mais barato. R$24,90. O tanto que tá de calmo hoje aqui, gente. Tá bem calmo hoje, bem calmo mesmo. Se não fosse as músicas, eu conseguia falar mais. Olha esse pratinho. Servi R$13,90. Ai, que coisa. Olha essa, esse aqui é a louça. Olha que coisa mais bonitinha. Olha, tem tudo aí pra fazer. Pra servir assim, feijãozinho, né? R$25,90 esses aqui. R$19,90. Que amor, gente. Nossa, esses aqui é um encanto. É um encanto. Muito bonitinhos. As garrafas térmicas. Ah, vou ver se tem uma garrafinha de água hoje pra mim aqui. Eu tô precisando de um ralador novo, gente. Só que eu quero aquele que a gente encaixa alguma coisa pra não ralar meus dedos, sabe? Que a gente encaixa ali, vai ralando assim pra não ralar o dedo, sabe que tem? Ó, R$10,90. Esse aqui vem vários, ó. Vários tipos. As minhas, ó, R$44,90, tá? R$35,90 menor e R$44,90 maior. Eu tenho a menor e a maior. Vou pegar um sabãozinho aqui. Um sabãozinho de glicerina. Vou pegar as esponjas, gente. A esponja eu pego a mais simples que tem, porque a gente troca, né? R$39,90 a Solan, ó. Se puder, centavos. A Solan é melhor, né? É, porque eu troco uma por semana, então pode ser bem simplesinha, gente. Olha aqui. Dor de batata. Queria ver se tinha um coador novo. Tô precisando de um outro coador. Mas acho que aqui não. Essa parte aqui não. É saco de lixo. Já vou passar aqui, já vou pegar, gente. Os sacos de lixo. Tem de R$8,90, R$8,99, deixa eu ver, R$7,99. Tamanho é esse, gente? R$7,99, 50 litros. Acho que eu vou pegar aquele ali. Ó, vou pegar esse. De 30 litros. Vou pegar um pano de chão. Um pano de chão novo. Nossa, tô com a minha... Isso aqui lotado, gente.
Meu colo tá lotado. Panos, microfibra. E esse aqui quanto tá? Será? Pano de chão celeste, microfibra. Limpeza, super absorção. Quanto será que tá esse? Tô vendo aqui o valor dele, não, gente. Vou pesquisar em algum lugar ali, peraí. Pra gente ver quanto é que tá esse aqui. Como é que tá o cesto de roupa, gente? Ah, não, tá mais caro. Tá 50 e poucos na internet. Eu vou comprar um cesto de roupa pela internet. Tá mais caro aqui. Esse aqui eu vou pesquisar o valor. Saco de lixo. Vamos ver, gente, se eu encontro uma garrafinha aqui pra mim. As garrafinhas. Já vou levar uma pra mim. Quanto? É 1 litro? Ah, vou levar uma de 1 litro já pra mim, ó. Dessas aqui. Ai, tem uma rosinha bem bonitinha, ó. Vou levar, gente, 1 litro. Já vou pegar pra mim. Podia levar pro Davi? Podia, mas o Davi não pode ser garrafinhas assim, gente. A escola tem que ser garrafa assim, transparente. Aí assim é muito grande pra ele. Tem que ser transparentezinha assim. Não pode ter cor nas garrafinhas da escola deles. Vamos ver aqui. Olha aqui, ó. Estou precisando, gente. Vou levar um desse aqui. Nunca compro, precisa. Vou levar um. E vou levar um desse aqui, ó. Vou levar branquinho. Perfeito, gente. Era o que eu precisava. Era o que eu estava precisando. Que coisa boa. Achei. Vou pegar um molho shoyu, então, gente. Pra temperar os nossos frangos. Olha, inglês, o povo não é muito chegado. Eles preferem quando tempere com molho shoyu. Eu não sei se a gente ainda tem lá em casa, se não tem. Vou levar um pequeno porque eles gostam. Mas eu acredito que ainda tem um pouco lá em casa. Não, vou levar o kit aqui. Essa bolachinha da galera, gente. O parque de diversão deles. Ah, eu vou pegar esses assim, ó. Que aí eles às vezes gostam de roer, eles, né? Marido rói mais que os meninos. Com toda a certeza desse mundo. Aí essas assim baratinha, né? Essas assim baratinha pra roer, vai. Vou levar assim. Acho que tá bom. Ainda estou por aqui, gente. Que a gente se distrai pegando as coisas. E aí tem as músicas. Aí eu me distraio mesmo. Não sei se o Levi gosta de morango. Vou levar assim, ó. Tá baratinho, ó, 5,49. O Levi ama, é o chuchu dele, vocês sabem, né? Ele gosta com sabor assim, original também. Assim, ó. Aí vou levar o chuchuzinho dele. Ai, vou levar ali primeiro, depois eu venho e pego Davi, peraí. Vou colocar. A gente devia ter pego 2 carrinhos. Aí não pegamos de teimosia. Ai, que é ruim, que daí a gente anda separado, né? Mas a gente divide ter pego 2 carrinhos. Acho que vou ter que colocar aqui, ó. Chocolatinho pra eles também. Margarina deles. Vou pegar aqui os Danone. Vou pegar assim. Grandinho. Vou levar um desse pra Quero. A Quero ama esse Pense Zero. Ama. Vou levar pra ela. Raquel, com a Yasmin, o Danoninho, cadê o chuchu do Levita aqui, ó? Foi de iogurte. Então vamos pros nossos franguinhos, né, gente? Franga passarinho, R$8,99, ele é baratinho. É 1 quilo? É. Vou levar desse aqui, então, ver como é que tá. Dizem não é tão bonito, né? Vou pegar 2 frangos a passarinho. Tá. Coxinha da asa. R$12,90. Coxinha da asa, R$12,90. Coxinha da asa. A passarinho. Sobrecoxa agora. Coxa e sobrecoxa, R$11,90. E aí tem filé de coxa e sobrecoxa. Vou levar um filé.
levar sobrecoxa. Quanto? Umas três, será? Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. And when she's gonna miss her so, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I... Eu vou mostrar pra vocês, gente. Nós organizamos aqui a parte das comidas, né? E aí vou mostrar pra vocês o que a gente trouxe. Então, se você é nova aqui no canal, eu não compro arroz, feijão, óleo, essas coisas, porque a gente recebe cesta básica da empresa do marido. E aí eu sempre mostro a minha cesta básica todo mês aqui pra vocês, porque ela sempre vem alguma coisa diferente. Eu sempre mostro, tá bom? Então, só você colocar aí cesta básica Vanessa Vlog, que vai aparecer uns quantos vlogs em que eu mostro a cesta básica pra vocês. Então, vamos começar aqui, gente. Ó, aqui, papel toalha. Aí comprei alguns suquinhos, assim, da Clyde, sabores variados, alguns, acho que deu uns 10, 12 por aí. De parte de legumes, eu comprei o que dava pra comprar lá, então o marido pegou bastante banana, ó. Banana, moranga, kabuchan, cenoura, pepino japonês, repolho, batata e maçã. Foi o que a gente pegou lá, e aí agora quarta-feira, hoje é segunda? Na quarta-feira da feirinha, eu compro o que falta. Peguei papel manteiga e papel alumínio. Deixa eu mostrar aqui pra vocês primeiro, ó. Peguei duas cartelas de 20 ovos cada uma. Uma bolachinha dessa aqui da Orquídea, sortidas, essas manteigadas. Bolachinha Maria. Aí aqui, peguei umas quantas que nem eu mostrei pra vocês da Isabela, porque às vezes o marido fica até tarde, gente, e ele fica roendo. Enquanto o marido tá, eu digo pra ele que ele fica com a boquinha nervosa, sabe? Fica roendo, tá? Tomando cafezinho, rói. Tomando cafezinho, rói. Então aí eu peguei dessas assim, ó, Isabela. Variadinhas, peguei que não pode faltar, né? O Levi já perguntou, trouxe a Oreo, mamãe? Eu sempre trago uma Oreo, sempre trago assim também, ó, de traquinas, né? Trouxe duas, aí trouxe alguns chocolatinhos pra eles também, mas é pro final de semana, né? Dois desses da Nelg Bauer, dois desses da Hushers. Aí aqui eu trouxe um chazinho, esse aqui capim cidreira, limão e gengibre. Espero que seja parecido o que a mãe que eu tomei na Mami's ontem. Tava tão gostoso e era o máximo parecido. Espero que seja o mesmo, vamos dizer, né? Aqui temos extrato de tomate, quatro molhos de tomate da Cajamar. Aí eu trouxe seis desse italaquinho de chocolate. Da cápsula da cafeteira eu trouxe essa aqui de mocatino com canela da Dolce Gusto. Trouxe um adoçante desse aqui, eritritol com... Da eritritol com o outro, gente. Me esqueci qual é o nome. Mas enfim, o adoçante. Trouxe o chocolate, esse aqui da Três Corações. Os meninos gostam bastante. Aqui eu trouxe farinha de arroz pra fazer mix de farinha sem glúten. Trouxe farinha de aveia. Trouxe amido de milho também. Maionese. Aquele packzinho de maionese também, que vem a maionese caseira, a mostarda e o ketchup. Aqui eu trouxe sardinha e atum. Café, marido pegou da Bom Jesus. Um salgadinho pra cada um deles, ó. Tem o do marido e cada um das crianças, que eu não como, né, gente? E aí alguns deles já pegaram, ó, pra roer. O Davi Zocco, por exemplo, já tá roendo aqui. Aí peguei amendoim assim, salgadinho, sabe? Descascado. Queijo peguei dois, porque tem um inteirinho aqui que a gente não abriu ainda do mês passado. Não, acho que veio no rancho, na verdade. E aí peguei mais dois, então. Batata palha. Aqui, olha só, gente. Esse aqui
é maravilhoso da Oliveira, esse doce de leite aqui, ó. Aí peguei esse grande pra família. E aí pegamos esse pequeno pro marido. Por quê, gente? Porque ele come puro, às vezes. Então, eu digo, então já pega um pequeno, que daí tu já come puro. Mês passado ele comeu, eu acho que quase que metade desse aqui, gente. A família comeu a metade, o marido comeu a metade sozinho. Puro mesmo. Tô falando, gente, às vezes o marido tem umas vontades bem... de boquinha nervosa, né? Peguei só um leite condensado, porque tem mais um ali do mês passado ainda. Não, também do rancho, que a gente não abriu. Aí peguei dois cremes de leite. Peguei óleo de coco. Esse aqui, gente, olha só que legal. Óleo de coco sem sabor, tá vendo? Então ele não passa o sabor pros alimentos que a gente for fazer. Aí eu peguei grande assim, porque metade eu vou deixar pra cozinha, pra culinária, né? E vou botar num potinho a outra parte pra... a hora da beleza mesmo. Rosto, mão, cabelo, sabe? Molho barbecue, fermento, molho shoyu, vinagre, azeite de oliva. Mostrei pra vocês a minha garrafinha nova, né? Então comprei uma garrafinha pra mim. Ó, um desse funilzinho. Mais um desse coador, né? Leite desnatado, esse aqui é da Kelzinha. Pão. Aí aqui tem um temperinho pronto, tem esse coco ralado aqui que é sem açúcar. Aqui tem 1 quilo de queijo e também tem presunto aqui embaixo. Aí aqui tem temperinhos variados, açafrão, tempero baiano, orégano, bicarbonato e 2 chimichurri, tempero Edu Guedes. Leite integral, assim, em pó. Aquelas farofinhas prontas. Tapioca. Essa tapioca aqui é bem boa, gente. Ela é bem fininha mesmo. Eu sempre trago, então, uma única vez no mês mesmo, um missin desse aqui, um pra cada um deles. Aqui de iogurte, peguei esse Pense Zero, que é a Kelzinha tava com muita vontade de tomar ele. Aí eu trouxe. Danoninho. O marido pegou 2 bandejas também, esse aqui da LG. Requeijão. Margarina, aí os chuchus que a gente chama, né, o leite fermentado, trouxe sabor original, leite fermentado mesmo, trouxe abacaxi, trouxe uva, aí aqui linguiça toscana, eu sempre trago uma também no mês, batatinha, trouxe dessa daqui, ó, de carinhas assim, faz na air fry, né, eles gostam, só o que tinha de legumes congelados era esse aqui, não tinha mais nada, vou ter que voltar lá daqui uns dias pra ver se eles repõem. Que é esse aqui, é batata, cenoura e ervilha, né? É só o que tinha, daí peguei 2 pacotes dele. Aqui marido pegou bistequinha de porco. Aí aqui filé de coxa sobre coxa. Essa aqui é desossada. E aí depois eu peguei 4 pacotes de sobrecoxa, tá? Normal daí. Aí aqui frango a passarinho, peguei 2 pacotes de 1 quilo. E coxinha da asas, 2 pacotes de 1 quilo também. Filé de peito de frango, pegamos 2 quilos. Esse pacote aqui tem 2 quilos, ó. Filézinho de peito, aquele sassami. E essas tirinhas aqui, peguei 2 pacotão. Tem 1,5 quilos cada um. A gente faz na air fry também. É bem gostosa. As meninas também gostam, mas os meninos gostam bastante também. Então, essa parte foi isso, minhas virtuosas. Agora eu vou mostrar pra vocês... já já, produtos de higiene e limpeza. I never thought in the wildest dream I'd see you again. Never dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting. I can stay till the morning, stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together, and I lose my within. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around.
Gente, guardamos tudo que tava aqui, quer dizer, Yasmin ainda está ali na parte que é a parte mais difícil, onde é bolachas, essas coisas assim, ela ainda está ali organizando, colocando tudo no lugar. E aí, enquanto isso, a gente foi guardando o restante das coisas e agora eu vou mostrar os produtos de limpeza e de higiene pra vocês, tá bom? Vou trazer esse aqui pra que aqui, ó. Peguei, quer dizer, foi o marido que pegou, deixa eu ver. Ah, tá. Fralda pra Manuela, lenço umedecido. Aí aqui peguei um paninho de chão, né? Tinha mostrado pra vocês lá. Também peguei esse aqui, ó, gente. Tá vendo que é pano de limpeza? Assim, eu acho que esse aqui é bom pra limpeza do banheiro, sabe? Daí limpa ali o vaso, higieniza tudo e bota fora. Aí peguei, só tinha dessa marca. Às vezes tem de outras marcas, mas dessa vez só tinha dessa. Peguei sabonete líquido pra colocar ali no lugar da nossa saboneteira ali. Sabonete de lá pra lavar as mãos, né? É, peguei shampoo pra Manu, ela tem bastante condicionador, bastante mesmo. Aí eu peguei o shampoo do condicionador que ela tem ali mesmo, que é esse aqui, ó, da Granado. O Levisoco, eu não precisei pegar nem shampoo, nem condicionador, nem creme de pentear, que ele ainda tem. Que ele usa da Tralalá, né? Daí dura bastante pra ele. É absorvente. Esse aqui é assim, a Gillette feminina, né? Peguei cotonete. Aí aqui peguei dois shampoos desse aqui da U7 e o condicionador, que a gente tem muito, muito creme de hidratação, não preciso comprar. Sabão em pó, pegamos um de 2,4 kg e outro de 1,6 kg, formando quanto, gente? 2, 3, 4 quilos, né? Sabão em pó. Aí aqui peguei um sabãozinho desse de glicerina. Sabonetes, aqui mostrei pra vocês, né? Amaciante, escolhi esse aqui esse mês. É, da Girando Sol Tira Manchas, que é o alvejante sem cloro, gente. Papel higiênico, de sabão líquido, gente, eu peguei esse da UOL Perfume aqui, lava roupas, ó. Vamos ver se eu vou gostar, mas é pra roupas novas e roupas escuras que eu uso. Peguei um sapólio, tava sete e pouco, pague 360 e leve 450 ml. Cloro, peguei um pequeno esse mês, que não vou estar usando mais tanto, né, da IP. Dois desodorantes pras meninas. É a pasta de dente que eu uso pro Davi, que é essa aqui sem flúor, da Galinha Pintadinha. É a única no mercado que eu encontro sem flúor. Dois cremes dentais, esse aqui carvão ativado. Quatro minuano de coco. Aí aqui as esponjinhas. Um desse Veja Oxativo aqui, banheiro zero cloro. Álcool. De alvejante, eu peguei esse da Veja pra experimentar, que é um desinfetante power aqui. Máxima limpeza e desinfecção, ó. Peguei esse aqui. Um pato, eu tenho ali um pouco de pato ainda. Peguei mais um, não dá pra ficar sem, né? Peguei da Secar, eu tenho koalas ali ainda. E peguei esse aqui da Secar que mostrei pra vocês. Ele é bem gostoso, gente. É jasmim do Egito. Tô gostando bastante de usar essas pastilhas adesivas aqui, ó. Elas duram bastantinho. Uma caixinha dessa dura o mês todo aqui pra casa. Tenho gostado bastante. Uma colinha, uma resistência e saquinhos de lixo. Aí foram esses aqui, gente. Agora sim eu vou mostrar a notinha pra vocês. Essa aqui foi a listinha que a gente teve alguns descontos. E essa aqui é a listinha das nossas compras. Então, totais de itens, vamos ver. Total de itens foi 196 itens, tá? Aí tinha dado 1.404,92. Só que eu tive R$30,37 de desconto. Tive bastante desconto, ó. R$30,37. Então as compras ficou 1.374,55, tá? Ó, 1.374,55, gente. Acho que a gente comprou bem, né? Acho que foi bom esse mês. Não achei assim nada muito absurdo. Não tinha os meus legumes, né? Então eu não consegui pegar eles lá. Mas do mais, assim, eu acho que eu acabei fazendo uma boa compra, gente. O que vocês acharam? Olha aqui a organização da dona Yasmin, gente. Muito bem! Muito bom, Yasmin. Já posso casar, pessoal? Quem pode, pode casar. Se tu pode casar ou não. Não, é isso? Coloca quem tiver disponível, pessoal. Yasmin, quero casar com você. Eita! E daí a gente vai dizer... Gente, que vocês acharam? Achei que fizemos umas boas compras, né? Já tem um monte de banana aqui. Será que o povo é bananeiro ou não, gente? Ai, gente, dia de compra a gente fica um pouquinho mais cansada, pode dizer, né? Porque são 2 horas intensas lá, né?
E aí chega, arruma tudo e como a gente grava, a gente tem mais esse porém de gravar ainda também, né? Espero que vocês tenham gostado, gente. Que Deus abençoe aí a tua compra do mês. Se não deu pra fazer do jeitinho que você gostaria, minhas virtuosas, pode acreditar que no próximo mês vai dar, né? Que Deus venha sempre prover na tua casa. Tá bom, minhas virtuosas? Obrigada pela presença de vocês, pelo carinho de vocês. A gente se vê no vlog de amanhã, se Deus assim permitir. Beijo, amo muito vocês. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês e nós também. Tchau, de dois. Tchau.